Olá, amigos! Hoje nós vamos mostrar a linda e simpática cidade de Missal, no Paraná. Pegamos aí um pôr do sol. Nós gravamos em 2 dias. Um no final do dia, que a imagem está um pouquinho escura, mas é por causa disso. Está bem no pôr do sol. Mas pegamos uma imagem bem linda aí do pôr do sol. Bem bacana. Missal faz aniversário todo dia 1º de fevereiro. E quem nasce na cidade de Missal é missalense. Missal registrou no último censo de 2022, 11.064 habitantes. Aí nós fizemos um voo próximo ao lago, né? Na parte de um lado da cidade. Depois teremos outro voo lá na Praça Central. Aí já era um fim de tarde, estava escurecendo, o sol estava se pondo. Aí nós terminamos a gravação no dia seguinte. Missal fica na microrregião de Foz do Iguaçu e na mesorregião oeste paranaense. Um lago ali, um lazer bem bonito, o pessoal caminhando. Bem bacana mesmo, nós fizemos uma filmagem específica. Tem um barco aí, nós mandamos o drone lá perto para filmar, bem bonito o barco. Contando um pouquinho da história da cidade de Missal. Por volta de 1961-1962, houve uma grande imigração de alemães. Que trouxeram características da cultura germânica, que pôde se notar nas construções em Chaimel, nos jardins floridos e na gastronomia também. Gastronomia é um dos pontos fortes do município. E o nome da cidade, Missal, havia uma grande influência da Igreja Católica e os bispos queriam um nome que significasse objeto religioso para simbolizar de alguma maneira a sua origem inserida no fato religioso. Na época era conhecida como Gleba dos Bispos ou Terra dos Bispos. E aí foram sugeridos vários nomes. E o nome escolhido foi Missal. Porque quase 100%, 98% da população na época eram da religião católica. E aí Missal é formado pelo termo missa, acrescida do sufixo al, o termo missa vem do latim missa, né? Missa, com um S só,
que significa originalmente serviço religioso. E o sufixo al origina-se do latim ale, significando coleção em quantidade. E assim surgiu o nome de missal. No período da emancipação, missal foi considerado como sentinela de Itaipu, porque limita-se com o Grande Lago Internacional de Itaipu, realmente dando volta pela cidade. A gente viu várias construções com características alemãs, né? A formação de missal deu-se a partir do desmembramento do município de Medianeira. E a data oficial da criação do município foi em 30 de dezembro de 1981. Conforme já comentei, um dos pontos fortes é a gastronomia. E os principais pratos são o porco à paraguaia, o café colonial e a cuca missal. E são pratos famosos servidos aos visitantes da cidade de Missal. Lembrando sempre que todos os nossos voos são autorizados pelo Departamento de Controle do Espaço Aéreo. E todas as autorizações constam na descrição de cada vídeo do nosso canal. Gostamos muito da cidade de Missal. Lembra uma característica europeia, né? As construções. E Missal também tem a Deutsche Fest, que é realizada todo ano, desde 2002. É uma festa alemã, né? No mês de abril. Queremos fazer um agradecimento aí aos 2.000. Ontem nós atingimos 2.000 inscritos. Hoje já estamos com 2.021 inscritos. Então, nosso muito obrigado. Continue com a gente. Tem muita coisa boa para acontecer aí em 2024. Cidade de Itaipulândia também vai sair, que é pertinho de Missal, uma cidade muito bonita. Tem uma Nossa Senhora de 26 metros lá no morro. Nós voamos com drone lá, mostramos também. E vai sair no canal, acompanhe o vídeo. Tem o distrito de Roberto, no estado de São Paulo, que é um distrito da cidade de Pindorama, vai sair também. Então, você que ainda não se inscreveu no canal, se inscreve no canal. Curte, comenta, compartilha. Esperamos que todos aí na cidade de Missal gostem do vídeo. Tentamos fazer o melhor. Aí já um voo aí do centro, né? Próximo à igreja. Agora nós vamos começar uma órbita mista. Onde localiza a igreja e o lago também. Mostrando a cidade numa visão panorâmica geral, como a gente sempre faz nos vídeos. Aí uma órbita no lago também.
Esperamos que todos aí em Missal gostem do vídeo. Podem, curtam, comentam, podem compartilhar à vontade. Mesmo as autoridades aí de Missal, se quiserem compartilhar os órgãos públicos, o vídeo, fiquem à vontade. Gostamos demais da cidade de Missal. Uma cidade muito linda. Aliás, a região ali, próxima ao lago de Itaipu, todas as cidades muito bonitas. Santa Helena já está no ar, né? O vídeo já está no ar. Vai sair o de Itaipulândia também. Muito bonito. E aí, mostrando a cidade numa visão panorâmica geral. Agradecer as pessoas aí em Missal que nos orientaram sobre a cidade. Nosso muito obrigado. Esse lago é muito bonito. O pessoal caminha ali, a gente viu algumas pessoas caminhando. A festa tradicional alemã que acontece todo mês de abril, de todo ano, desde 2002, é música, animação, pratos típicos e muito chope. Que acontece na cidade de Missal todo ano. Sobre drone, com o novo ICA 140 que o DCE soltou em 3 de julho, ficou muito bom para o mundo dos drones, para a gente voar de forma legal. Muito bom mesmo, e abriu muito espaço, e a maioria das cidades hoje a gente consegue voar. Algumas não conseguem porque tem aeroporto, heliporto, mas a maioria a gente consegue fazer voos, e ficou muito bom. Então estamos caminhando aí agora para a despedida minha e da Cecília. Nosso muito obrigado e uma ótima semana a todos.